Você ficou mais mesmo, né? Os paca tá bravo hoje, hein, velho? Soltou. Paquinha tá bravo. Pancada, velho. Paca, né, velho? Bruto. Vamos medir esse. É, brutão, hein? Pancada que deu. Pegou. Demorou, né? Quê? Não. Bonito. Ah. Bonitinho. É brabo, né? Aí, ó. Então, ó. Oh.
isso aí. Caraca, velho. Quê? Ele relou, velho. Será que foi esse que me deu o trancão? Tomei um susto, velho. Brabo. Carduminha, né? Carduminha no jiguezinho. Ó o pontinho, ó. Arrebentando. Eu tentei acelerar para ela não pegar, velho. Eu tentei acelerar e saiu. Que bom. Hã? Traíra?